É, e Mas aquela então. coisa das escolhas erradas, né? Ao invés de você escolher um lugar que você pode morar bem, com qualidade e conforto, você prefere comprar um carro caro. É. É uma questão das suas necessidades de escolhas. E aí eles foram andando. Eles foram continuando a vida e tudo mais. Ah, naquele dia que a gente já. Eu posso já chegando mais para o dia lá Pode, do pode. aniversário dele, 2018, chega. Era aniversário do Luiz. Ele tinha viajado. Como que estava nesse período antes? Você estava conversando com ele? Como é que eles estavam? Eles mantinham ainda essa vitrine para fora, é isso? Mantinha essa vitrine para fora. Porque a própria. Eu conversei com a família da É. Tatiane, com a prima da Tatiane, e para ela foi surpreendente o que a Tatiane revelava para as amigas. É. Para a família da Tatiane, ela não revelava que eles estavam ali numa crise. Só no final que ela disse, né, que ela falou com o pai dela que ela queria separar, né? Mas Não, até ela disse que eu saiba foi para a irmã dela no dia do aniversário do Luiz, mas não tem nada escrito. Tem sim, tem uma mensagem que ela fala, ah, eu vou me é. separar, tem uma coisa assim. O Luiz, ele tinha amigos próximos com quem que vocês conversaram, amigos dele, ou para o próprio irmão, ou para você, que ele já tivesse, porque não estava bom. Pelo que você lê pela Tatiane, você vê que estava um horror aquela relação. Eu nunca consigo saber se ele também já estava conversando com alguém e falando, eu não estou aguentando mais. Ele tinha algum amigo próximo só dele que não tivesse ligação nenhuma com a Tatiane? Não, e ele não conversou com ninguém, nem com o irmão, nem com ninguém. Ele tinha amigos, você falou que ele era menino, que ia para as festas, tocava guitarra e tal. Ele tinha amigos próximos de balada, amigos de turma que foram mantidos durante esse período, ou o Luiz nunca teve muitas Não, relações depois próximas? que ele. Não, ele tinha uma roda de amigos da faculdade dele, uma meia dúzia de amigos, que são amicíssimos até hoje, estiveram no julgamento. Já me levaram lá para Guarapuava para fazer visita, estão o tempo todo me ajudando, passando mensagem, perguntando dele. E para esses amigos ele não falava nada também. Não, não Ele não falava se abriu com ninguém. nada. Não, não se abriu com ninguém. Então, você fala amigos, ele tinha amigos que ele deixou em Campo Grande, não tão chegados, amigos de Curitiba, irmãos dele, irmãos dele. Me ajudaram muito esses meninos, até hoje me ajudam. Quando eu preciso de alguma coisa, eu ligo para um deles e eles me ajudam. Então ele tinha, daí falar, ah, não tinha nenhum amigo em Guarapuava. Lógico que ele não tinha nenhum amigo em Guarapuava, não era de Guarapuava, era a roda Não, social dela. tudo bem, mas ele estava numa faculdade dando aula, ele estava dando aula de Ah, inglês, ele ia Beto. para a faculdade, para a academia dele. O que eu quero dizer assim, você também queria umas suas amizades individuais, até de acordo com o lugar onde você estava. Mas não é muito próprio, Tudo né, bem, Beto? não é dele, tudo bem, ele Não é tinha, só dele. para saber se assim, ele tinha menos amigos, o que não faz uma pessoa assassina. Ele foi viajar. Eles foram viajar para onde? Já me falaram que teria ido visitar a irmã do Luiz Felipe. Lá na. Eles foram para onde nessa viagem desses dias Essa anteriores? última viagem. Antes eles foram duas vezes para Naviraí visitar a irmã. A irmã do Luiz, a sua filha. Inclusive, a Tati e o Luiz Felipe foram convidados para serem, são, eram, né? Não sei, padrinhos do terceiro filho da minha filha. É, o Luiz Felipe ainda é, a Tatiane morreu, então não tem como ser. É, Mas o Luiz mas eles Felipe. foram convidados e eles foram os padrinhos, a Tati e o Luiz Tá, Felipe então isso foram mostra uma padrinhos. proximidade grande de irmãos. Mesmo. Lógico. E Daí eles aí. foram para essa viagem. Para onde? Bonito, me falaram também? Não, é para Goiás, para Rio Quente, uma estação de águas. Ah, para passear? Para passear. Ah, eu tinha entendido que era pra. Me falaram, olha, já ouvi várias versões. Eu ouvi versão que eles teriam ido para Bonito, porque a sua filha moraria em Campo Grande. Agora você está me falando que ela mora em Naviraí. Tá, tudo bem, estaria ali por Mato Grosso do Sul, daria para ir de Bonito para lá, mas não foi nada disso. Eles foram para Goiás e ele te contou por que que eles escolheram essa viagem. Contou, bem contado. Para variar, foi aquela viagem que a família deles, sempre com muita alegria, tudo,
querer Ah, proporcionar. eles foram juntos? Não foram só os dois? Foram juntos. Daí eles pegaram e falaram assim: ó, vamos para Goiás? E eles combinavam, como eu já te falei, do dia para a noite, ou de 2 dias, combinavam assim. Foram quem? Daí, Foram o pai da Tatiane, a mãe da pai, Tatiane? mãe, irmã, A irmã não foi, inclusive. porque a irmã estava cuidando do cachorro, não é? Não, quem estava cuidando do cachorro era uma prima. Ah, tá, porque uma prima falou que era irmã. Tá, ela falou minha prima, posso ter me confundido. Tá. Uma outra, É. porque é por isso, inclusive, que a chave da Tatiane não estava com ela naquele dia. É. Estava com essa prima alimentando o cachorro. Isso. Daí, vamos viajar, vamos para Goiás, vamos, o pai quer ir, o pai quer ir. O Felipe falou: Tatiana, eu não vou para essa viagem, porque eu não tenho dinheiro para bancar um resort. E eu não vou ficar nas costas do meu pai, que é muito desagradável. Que todas as outras viagens, o pai dela patrocinava tudo. Daí ela falou: não, mas eu quero que você vá, você vai, você vai, você vai, não sei o quê. Foi lá, falou com o pai dela, lógico, o pai dela falou: lógico que eu banco vocês, vamos. E o Felipe morrendo de vergonha. E foi. Ele te contou isso antes de? Não, não, ele me contou só depois, né, de tudo que aconteceu, né, depois de tudo que aconteceu. Daí eles foram para essa viagem e foi a segunda lua de mel deles. O Felipe me contando que eles estiveram na maior intimidade todos os dias, que foram super felizes, que o lugar era lindo, que estava tudo maravilhoso. Fotografia delas nadando, da mãe, da Tati, o Felipe filmando, mergulho. Até uma hora que o pai da Tatiana ainda falou para o Luiz Felipe: Luiz Felipe, larga essa mulherada chata aí, com essas fotografias, brincando, né? Vem aqui, vamos tomar uma cerveja. Né? E daí eles falam, depois do acontecido, que o Luiz Felipe já estava muito estranho. Você tem Estava essas fotos, esses vídeos? quieto. Tem. Você Tem tem? alguma coisa? Eu tenho. Consegue me mandar para eu pôr aqui? O vídeo do pai dela falando, eu não tenho. Não, Eu tudo tenho bem, só mas foto. fotos dele feliz com ela, nesse Nesse local, passeio. nessa última viagem. Tem. Se vocês Tem tiverem, me alguma coisa. manda. E daí eles estavam, então, e disse que foi uma lua de mel. E o Luiz Felipe ainda falou assim. Ele falou: ai, mãe, tanta bobagem que falaram, né? Que eu não estava mais com intimidade com a Tatiane, né? Lógico, eles não tiveram intimidade, mostraram coisas de WhatsApp, e um tempo de certo que tinham brigado, né? Todo casal Mas era briga. recente aqueles WhatsApps dela com a amiga. Tá, mas não tinha nada disso. Não tinha Não, nada tudo disso. bem, gente. Eles podiam estar em crise. E o fato de eles não terem intimidade, como você está falando, achei bonito a forma de você falar, não significa que vai matar ninguém. Simplesmente pode ter acabado ou pode ter sido uma transformação de relação e tudo mais. As pessoas ficam muito em cima disso, eu entendo, mas aí eles voltam aí de Goiás. Eles voltam de Goiás, e daí na viagem, dentro do carro, ela me passa a mensagem. Falou assim: Rita, você me imagina que viagem maravilhosa. Eu quero combinar com você e a tua família toda, que a Mariana traga as crianças, que eles vão adorar. Só tem água, tem passeio, tem não sei o quê. Ela me mandou essa mensagem. Você Vamos. tem? Eu Tem. posso mostrar? Você consegue me mandar um print? Eu tenho que aprender como é que manda print, depois eu tenho que te mandar, porque depois que aconteceu, Beto, eu apaguei muita coisa. Nossa. Eu apaguei muita coisa, eu apaguei, Que sabe? pena. Eu saí do Facebook, eu fiquei longe da mídia. Porque a gente começa a escutar muita coisa que magoa muito e que você sabe que é mentira, sabe? Então, o meu filho falou: não, sai desses negócios aí, leva Entendi. uma vida Mas você conseguiu diferente. me mandar essa última mensagem? Porque foi a última mensagem dela para Tem, foi você, a última vez que eu que falei mostra com que ela estava feliz, inclusive, com seu ela. Estava filho. Tá. muito feliz. Daí, no carro ainda, ela fala: Luiz Felipe, vamos fazer uma festa hoje à noite, que é teu aniversário?
Ele falou, mas nem sonhando. Nem sonhando. Eu estou super cansado. Nós estamos acabando de voltar de uma viagem. Não vou fazer festa nenhuma. Ah, porque você é um estúpido, sendo que eu quero te dar um presente, você não quer, você não sabe. Não vou dizer as palavras dela, porque eu não sei, mas era reclamação. Ele falou, tá bom, Tatiana, vamos fazer a festa. Do carro mesmo, eles convidam algumas pessoas, que é aquele círculo de amigos dele, que é desse tamanho aqui, falaram que eram 30 pessoas, eu até duvido que tenham sido 30 pessoas. Que eles tinham só meia dúzia de amigos e os primos, né? Reservaram o bendito local lá. A boate. É. E o Felipe foi, não estou falando que. Dá licença, Beto, eu vou beber uma água. Por favor, não precisa pedir licença, não, vai bebendo. E daí eles chegaram em Guarapuava por volta das 4h30 da tarde. A festa seria às 8 horas da noite. Tem filmagem dele chegando com as malas, entrando no apartamento, né? Daí, nesse intervalo, certo? Descansaram, viram o cachorro, tomaram um banho, sei lá o que fizeram. Daí o Luiz Felipe falou, Tatiane, isso que eu digo, ele falava assim, é 8 horas. Porque ela sempre, como a irmã dela dizia, ela se atrasava Ah, em não, isso me falaram tudo. que ela se atrasava demais, que ela ficava se É, arrumando demais. isso que o Luiz ficava, o Luiz Felipe não era por Não, se é arrumar. irritante uma pessoa. Eu, por exemplo, sou muito pontual. Se uma pessoa me faz me atrasar porque estava fazendo maquiagem, eu vou ficar muito. Eu vou Não, embora, e né? Na não verdade, eu era vou o embora. caso da maquiagem, Beto. Era em todos os outros compromissos. Atrasava. Ela atrasava. Tem gente que é atrasada. É um jeito dela, não estou Sim. criticando Mas quem nada, é é um muito jeito pontual dela. fica e fica bravo. Eu vou embora, né? Eu não aguento mais. Hoje em dia, na minha idade, eu não sou obrigado a É. esperar. E o Luiz Felipe, por outro lado, tinha essa qualidade ou defeito de ser pontual, pontual, Não, eu acho que é pontual, uma dia qualidade. certo, dia certo, Eu dia gosto certo. de gente pontual. É. Né? Então a Tati esquecia de pagar uma conta, não fechava a porta, não fechava a janela. Não estou falando mal dela, entende, Não, Beto? era a Era o jeito característica dela. dela. Que Era inclusive por ele ser muito característica dela. diferente, e por ele ser muito Muito diferente. diferente, nem diferente, o oposto, isso acaba dando uma hora curto-circuito. Só uma pergunta antes, a gente vai entrar nesse dia. Você sabia que ele chamava ela de Bosta Albina? Sabia. Mas isso é engraçado, por que que você ria? Porque era É uma. bem engraçado, porque é tudo mentira. Ah, bom, mas aí, dona Rita, a senhora Não. pode não ter visto. Agora, Não, mas eu vou muita te gente fala, me contar. Não, não conta. é mentira. Não é mentira. É colocado num contexto totalmente diferente. Entendi. Me conta qual que é o contexto. Inclusive, eu só estou ouvindo falar com você, Bé, porque eu estou cansada de ouvir as mesmas bobagens, que são três pontos que definiram, querem definir o caráter do Luiz Felipe. Não tinha família, era afastado da família, não tinha amigos. Ele já ganhou, ele já foi taxado de psicopata por isso. Levianamente, ele já foi Sim. chamado de psicopata. O apelido que ele deu para ela, possessivo, agressivo, machista, e o short que ele rasgou. E os shorts dela que ele rasgou, é verdade. Então, esses três pontos resumiram a moral, o caráter, a vida do Luiz Felipe, nessas três, eu te digo com certeza, bobagens, porque eu vou te explicar e você vai entender. Eles, olha, Beto, eles fuçaram a vida do Luiz Felipe, inclusive o WhatsApp tinha 20 mil páginas que foram fuçadas, não tinha nada, nada que viesse contra o caráter, a moral, a conduta do Luiz Felipe. Nada. O que que foi? Pegaram esses três pontos. Da família, eu já expliquei Sim, dos com amigos relação à também, tudo família. mais, tal já. O apelido. A prima dela mesmo, no teu programa, ela fala, a Tati tinha mania de colocar apelido em todo mundo. Mas eram apelidos gentis, apelidos bobos, não eram apelidos
agressivos, idiotas como esse, né? Eles tinham essa turminha de amigos deles. Eu digo deles porque o Luiz Felipe já estava, mas era Sim, amigo porque é da deles, Tatiana, passa a né? ser deles, ó. Eles estavam num churrasco, né? Num churrasco, daí já começa, Sim. né? Alegrinho, todo mundo alegre. E começaram com essa brincadeira de colocar apelido em todos que estavam ali. Mas eram todos eram apelidos pesados. Entende? Chamavam, tinha um lá que eu acho que era árabe, chamavam, judeu, nariz de tucano, não sei o quê. Sabe essas coisas assim? Mas era a intenção era coisa. Era Era uma... apelido que magoasse. Não magoasse, Não, não. magoasse, Apelido que brincadeira. te sacaneasse. É um apelido Essa sacana. caniaça. Não magoasse. Eu errei a palavra. Errei o Bem, adjetivo. chegou a vez da Tati, o Felipe colocou B albina, né? Bosta albina. Eu falo. B albina. Você até ficou muito escandalizada, eu lembro da tua feição quando você está conversando com É que eu acho horroroso você chamar uma pessoa que ela. Também. você ama de bosta albina. Aí a senhora me desculpa, mas mesmo na piada mais sacana que existe, se Mas meu me marido me pergunta se chama, eu se acho meu, ó, bonito. sou casado há 20 anos, se meu marido me chamar de bosta albina, eu não tenho, encerro. 20 anos excelentes são encerrados, porque é o nível. É uma piada que diz o que o outro sente por você, de alguma maneira. Ele alguma vez se referiu a ela assim para você? Não. Beto, Nunca. deixa eu continuar Continua. o que estava falando. Então, puseram um apelido, bebê, churrasco, aquelas coisas de Jorge, né? Aquelas coisas idiota, idiota de Jorge. Já nem Tanto tão que você... jovem, vai. Já estão aí com 30 anos. Já são seres humanos formados. Mas hoje em dia eles demoram. Ah, mas não pode, né, gente? 30 anos já é homem, já é mulher. Casar sabe, então sabe fazer o resto. Daí você fica muito surpreso quando a prima fala, não, mas ele chamava até na frente do meu tio, né? Você falou, o quê? Chamava na frente do pai. Eu acho. Então, aí eu quero te explicar, eu não estou falando mal da família, estou falando da dinâmica da Sim, família. entendi. É uma cara, Eles é o tinham muito comportamento. brincadeiras. Mas, Beto, olha uma coisa, ele não chamava a Tati de B Albina. Ele não falava bom dia, Bosta Albina. Você vai trabalhar hoje, Bosta Albina? Vamos sair Foi hoje, meu? nesse momento do churrasco da bebida, é isso? Isso aconteceu mais uma vez na casa do pai, de certo que começaram com os apelidos, mas isso, Beto, foi uma coisa horrorosa, indecente, sem graça, Mas estava e lá foi dentro daquele momento. pontual. Entendi. E os shorts? Pontual. Não, mas ele também tinha um apelido, não te contaram? Não, qual que era o dele? Não, era alemão de bosta. Ou seja, bosta tá pelos dois. Tá, isso a família não conta, ninguém Quem sabe. deu esse apelido? A Foi. Tati deu para ele. Quando ele falou que ela era B Bosta albino, Albina, ela respondeu: ela você é o alemão respondeu de assim. bosta. Tá. Mas não tinha drama nenhum. Tá, não era uma briga, era uma Não, era uma alfinetadinha, idiotice. era uma alfinetada um no outro. Entendi. Não, não era alfinetada, Beto. Não, nesse momento era Nada, um não tinha jogo deles. alfinetada nenhuma. Foi uma coisa casual num churrasco e que depois, eventualmente, falou mais uma, duas, três, quatro, cinco vezes, não sei. Mas ele não referia ela assim. Ele Nem tinha escrito nos um. WhatsApps ele referia para ela assim, né? Não Não, tinha, não, ele nunca falou nada, para ela por escrito nos WhatsApps, isso é. nada, a maior mentira, bobagem, você pegar, Entendi, você me contextualizou a história. E eu, né? shorts? Os shorts. Ai, Beto, por isso que eu tô aqui. Na última Para entrevista. você saber até, essa entrevista vai ser colocada na íntegra. Ah, por mim, pode colocar Não, mais. mas é na íntegra, para as pessoas poderem ver, para você não. Eu não vou editar. Não tem, eu nunca edito. Você já viu o programa. Já Eu vi. edito só uma quando cai sinal, alguma coisa assim, que é bobagem. O motivo maior de estar aqui foi a última entrevista da prima Bruna que ela deu a você. Primeiro, assunto mesmo.
família, o apelido e o short. Beto, eu não sei como uma pessoa pode mentir. Eu acho um desrespeito a você e a teu programa. Quando ela fala do short, isso existe gravado. Isso aconteceu na Alemanha. O Como que assim gravado? tem no depoimento dessa amiga dela da Alemanha, que no júri ela passa, ela fala tudo e que inclusive o Luiz Felipe rasgou o short dela. Isso na Ah, não foi no Alemanha. Brasil isso? Não, Beto. Nossa, eu fiquei possessa. Que você pergunta para ela do short, ele era muito violento, ele controlava as roupas dela, ele não deixava ela usar nada, ela tinha que esconder o que ela comprava. Beto, só narrativa, Beto. Isso não, ele não era ciumento com ela nas roupas? Nada, Beto. Nada, ela sempre andava. Ela, primeiro, que ela não era escandalosa para se vestir, Sim, não. porque Ela era ela muito usava bonita, então ela lindo. chamaria atenção de qualquer maneira. Não, Muito bem, ela não era ela escandalosa se cuidava e tudo mais, tá? e não era vulgar, não tinha nem É, porquê. eu até eu vi fotos, por exemplo, de ela com saia, mini saia, com ele do lado, de camiseta, regata. Eu vi fotos de ela de biquíni com ele no, na piscina junto. Eu sempre acho uma pessoa que é muito ciumenta desse caso, não deixaria ela com aquela saia que eu vi, nem com aquele biquíni na foto. Não. Mas a pessoa pode mudar, pode ter tido aquele rompante. Agora, esse shots, então, só essa mulher lá na Alemanha que disse que viu, mas não se Não, não prova viu isso. nada. Foi o seguinte, eu vou te explicar a história. O Luiz Felipe, eles tinham uma festa no laboratório, da turma do laboratório, lá na Alemanha. Uma noite, iam se reunir num barzinho. O Felipe comunicou a Tatiana, disse que ela queria ir. Daí ela pegou e se arrumou. Ela colocou um short curto, colocou uma blusa, que ela usava assim, umas blusas coladas, mas não é vulgar nada, uma blusa. Ela tinha um corpo muito bonito, aparecia todo o contorno dela. Um salto alto muito bonito, cabelo lindo, maravilhosa. O Luiz Felipe, quando viu ela vestida, ele falou: Tati, você vai assim? Ela falou: Eu vou, porque é minha roupa. Ele falou: Tati, e isso ele já tinha explicado para ela: Tati, aqui é a Alemanha, Tati. As pessoas não se vestem dessa maneira. Você está vestida para estar numa praia. Isso não. Você vai se sentir constrangida, Tati. Mude de roupa. Não, não, abrigo, você estupra o seu cavalo, eu vou com a roupa que eu quero. E ele falou para mim: ele falou, ah, sabe o quê? Se dane. Você vai ficar constrangida. Quer ir? Vá. Foram para esse barzinho. Ela já se entediou, porque na Alemanha não é igual o Brasil, né, Beto? É tudo mais fechado, é mais quieto, pelo menos nessa cidade que eles estavam, né? Ela não conversava com ninguém, porque não Não fala falava, alemão, né? mas falava inglês. Não, nada de inglês. Ah, ela não Nada. falava inglês? Não. Inclusive, antes dela ir, eu falei, Tati, você não vai fazer um curso de inglês? Ela falou, ah, já estudei anos, não aprendi nada, É isso não é porque para na mim. Alemanha todo mundo fala inglês. Ela falou, não aprendi, não quero aprender nenhuma língua. Nossa, ela ficou 3 anos lá, ela sem falar com ninguém, então, porque se ela não falava inglês nem Falava só com alemão. essa amiga dela, que era uma baiana. Ela Nossa. falava português. Daí ficaram nessa festa, daí eu já estava achando muito chata essa festa, porque não é o churrasco, a dança, a música, né? E daí ela falou assim: Ah, filho, quero ir embora. Daí ele falou: Por quê? Ele falou: Ah, já estou cheia, essa gente é muito chata, eu não quero ficar aqui, fico me olhando como se eu fosse um ET, fico olhando minha roupa. O Felipe falou: Não te avisei, Tatiana. Tá, vamos embora. Daí vieram o caminho inteiro com o tal do short. Ela falou: Eu visto do jeito que eu quero, por isso que essa cidade, por isso que eu quero ir embora daqui, é uma gente que é esquisita, uma gente não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Chegou em casa, Beto. Ela tirou o short, jogou na cara do Luiz Felipe e falou assim: Agora queime essa bosta.
Ele falou assim: o quê? Queime essa bosta. Ele falou: não, isso vai me dar muito trabalho. Posso queimar mesmo? Ela falou: eu faço questão que você queime. Ele falou assim: não, me dá muito trabalho. Peraí, eu já resolvo. E ele rasgou o chão. E isso você só soube depois de tudo. Tudo conversando com ele. Mas você percebe hoje o quanto que eles eram uma relação ruim entre eles? Lógico, mas eles deviam ter se separado, porque no Não deviam nem começo, ter casado, né? né? Não, casado eles deviam que se amavam, né? Daí podiam Mas não se descobrir. casa só por amor, né, Rita? Ainda É. mais tão rápido. É bom eu aqui me metendo no como que as pessoas têm que casar. É que eu sempre acho que as coisas são tão Ah, eu óbvias. também acho, Eu Beto. acho que E as eu, coisas para são mim, óbvias, é né? Ainda isso que eu mais. digo. Eu, para mim, ainda sou Ele dessa teria opinião. sido muito mais feliz se tivesse sido sozinho para o trabalho. Lógico. Ela teria sido muito mais feliz. Lógico. Uma pena, são aqueles lugares da vontade de voltar ao passado, não dá? E falar assim: Tá. não, peraí, vocês não. É. Chega, vocês vão nem se conhecer. Sai, É. É. deixa eu ir embora. Bom, mas daí, esse foi então a história do shorts. Que Esse aí foi ela a história do conta: então o shorts realmente foi rasgado, mas foi foi rasgado na na Alemanha, não Alemanha. aqui no Brasil. Não. E quem conta isso, inclusive, é essa amiga da Bahia, da a baiana, da É. Tatiane, e o Luiz Felipe confirma o rasgo dos shorts, mas Confirma. dentro de toda essa história. Não simplesmente porque eu tenho ciúmes, não vai sair. Tem mais, tem. É, porque as. Com É a Duna, bonito. porque tem muitas fotos dos dois com roupas muito. Que um Nunca ele shorts falou nada. seria Pelo pouco. contrário, velho. Ele sempre elogiou a Tatiana. Ele admirava. Ele falou para mim: mãe, nunca mais na minha vida eu vou achar uma mulher tão linda, tão maravilhosa como a Tatiana era.